Vingança Titã. Feminino de rua, segui minha estrada. De orfanato pra casa, não preciso de uma família sem graça. Preciso achar minha mãe, nada vai me impedir de tentar procurá-la. Seu policial, o suspeito tá ali, eu que liguei, juro, não fiz nada. Mas que bagulho esquisito, o trem tá em outra dimensão. Uma caverna escura, um cajado, um mendigo todo barbudão. Precisa de um campeão, alguém puro de coração, o quê? Menino, diga meu nome e pega com força aqui no meu bastão. Oh, não vou fazer isso aí não. Anda logo, moleque. Fred, não grita, me ajuda, eu não sei o que tá acontecendo. Peguei no bastão de um mendigo e agora não consigo ir no banheiro. Cara, que roupa maneira, um super-herói que demais. Vamos testar sua roupa e ver seus poderes, o que será que isso aí faz? Oi, seu bandido, cê pode ajudar pra ver se sou a prova de bala? Pô, acho que foi a roupa, me faz um favor, atira na minha cara. Vamos comprar umas bebidas, porque eu tenho cara de maior de idade. Não acredito que deu certo, ela nem pediu nossa identidade. Pausa pra selfie, músculo de aço, tipo Superman, só que bem mais irado. Força sobre-humana e velocidade, Capitão Faísca. Tá de sacanagem com esse nome, né, Fred? Pausa pra selfie, músculo de aço, tipo Superman, só que bem mais irado. Força sobre-humana e velocidade, os deuses unidos formaram Testando os meus poderes pra ver o limite que posso alcançar. Pelo menos já sabemos que não fico sem carga no celular. Vamos fazer alguns testes e ver se mais força desse corpo surge. Vamos gravar tudo isso e bombar esses vídeos de herói no YouTube. Você é corretora de imóveis, seu super-herói quer um esconderijo. Pode ser embaixo de uma cachoeira igual aquele cara rico. Não sou rigoroso, pode ser qualquer uma que ninguém possa encontrar. Desculpa, mas isso é impossível, infelizmente eu não posso ajudar. Então vamos treinar, Fred me ajuda, vamos subir aquelas escadas. Não são as escadas que o Rock Balboa subia pra dar uma malhada. Mas olha só quem diria, a gente encontrou alguns fãs. Olha só o que eu sei fazer, preste atenção. Pá, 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 pá. Pá, pá, pá. Jogando raios no céu, acertei um ônibus, que confusão. Eu vou salvar essas pessoas, você não é um super vilão? Cara, que irado, agora é a parte que a gente tem que lutar. Então beleza, eu vou ser bonzinho, eu deixo você me acertar. Não consigo acreditar, ele tem a mesma força que eu. Eu tomei um soco na cara que não faço ideia o que aconteceu. Falou que o mago acabou com sua vida pagando de vitimista. Mas eu vou vencer no final, meu nome é Shazam, eu sou protagonista. Pausa pra selfie, músculo de aço, tipo Superman, só que bem mais irado. Força sobre-humana e velocidade, eu sou trovoada. Tá de sacanagem com esse nome, né, Fred? Pausa pra selfie, músculo de aço, tipo Superman, só que bem mais irado. Força sobre-humana e velocidade, os deuses unidos formaram Shazam! Percebe o talento de rap, sou grave pesado nas track. O track da rima, track alucinante com a vitamina de internet. Melhor youtuber de rap, procede, não, mas isso não me impede. Reserva argumentos, esforço, talento, se inscreve no Place BR. Se inscreve aí, moleque.